Seja muito bem-vindo à resolução da questão 41 do nosso e-book sobre matemática de nível médio da banca Fundatec. Questão 41. Considerando que o conjunto A é formado pelo conjunto dos números racionais e o conjunto B é formado por todos os números naturais, é correto afirmar que, letra A, os números menos 2, menos 3, 2 e 3 fazem parte do conjunto B. Letra B, todos os números pertencentes ao conjunto A estão contidos no conjunto B. Letra C, todos os números pertencentes ao conjunto B estão contidos no conjunto A. Letra D, os números 2, 3 e raiz de 2 pertencem ao conjunto A. Ou letra E, pertencem ao conjunto A somente os números positivos. Então, vamos fazer primeiro uma revisão sobre conjuntos. E aí, a gente vai identificar aqui o conjunto dos números racionais tá? e o conjunto dos números naturais, para a gente poder resolver a questão. Nós temos o conjunto dos números naturais formado aqui pelos números inteiros positivos. Depois nós vamos ter o conjunto dos números inteiros, que aí vai englobar tanto os inteiros positivos quanto os negativos, certo? Isso aqui seria os inteiros, entra tanto positivo quanto negativo. Nós temos aqui o conjunto dos números racionais, formado pelos números que podem ser representados como fração, e aí ele engloba tanto natural quanto inteiro, tá? quanto os é, fracionários, né? São as dízimas periódicas, os decimais exatos. Nós vamos ter aqui o conjunto dos números racionais. Nós temos os irracionais, que são os números que não podem ser representados como fração. Por exemplo, raiz de 2, pi, raiz cúbica de 5. Quando eu junto todos esses conjuntos, quando eu junto todo mundo, eu vou ter os números reais. Então, quando a gente fala números reais, são todas essas possibilidades juntas. Tá? A gente junta aqui. Todos esses conjuntos dentro de um só e chama de números reais, e nós vamos ter também os números complexos que são os números é, que utilizam aí a raiz de menos um como o i, tá números imaginários. Normalmente a, a banca Fundatec usa esses três aqui tá que é justamente o que a gente vai observar na questão. Então aqui nós temos os números menos 2, menos 3, 2 e 3 fazem parte do conjunto B. O conjunto B são os naturais, tá? O conjunto A são os. É, os números racionais. Então, aqui no caso, ó, menos 2 e menos 3 não são números naturais. Então, eles não fazem parte de B. E pode eliminar. É, todos os números pertencentes ao conjunto A estão contidos no conjunto B. Lembra lá da ordem: ó, natural, inteiro. E depois nós temos os racionais. Então. É, todos os elementos que estiverem aqui dentro vão pertencer ao quê? Né? Todos os elementos do conjunto que ele chama de, é, no caso, naturais, é o B. Né? Eles pertencem ao A e não o contrário. Aqui ele está dizendo que todos os números pertencentes ao conjunto A estão contidos no conjunto B. Então, olha só, imagina que eu tenho aqui 2 terços. Aqui eu tenho uma fração. Essa fração é um número natural? Não é. Os números naturais, 0, 1, 2, 3, 4, até o infinito. Então isso aqui está fora também. Letra C: todos os números pertencentes ao conjunto B estão contidos no conjunto A. Verdade. Todo mundo que tiver aqui no conjunto B vai estar dentro do conjunto A. Então, OK, achamos aqui a nossa alternativa correta. Vamos olhar as outras duas opções. Os números 2, 3 e raiz de 2 pertencem ao conjunto A? Não, raiz de 2 não, tá? O 2 e o 3 pertence. Pertence, né? Porque são números naturais. Então, o, o 2 e o 3 eles pertencem. Agora, o, o raiz de 2, não. Raiz de 2 é um número irracional, tá? Ele não pode ser representado como uma fração. Isso aqui está fora. Pertence ao conjunto A somente números positivos? Não. Lembra que os números inteiros, eles pertencem também ao conjunto A, que é os números racionais. E os inteiros podem ser negativos, tá? Inclusive, eu posso ter frações também negativas. Então, isso aqui está fora. Alternativa correta na questão, letra. Se podemos marcar e seguir para a próxima. Caso você queira baixar o material, o e-book com as questões, o link está aí na descrição do vídeo.